Bom, galera, eu vou mostrar pra vocês aí. Já deve ter visto, já deve ter muito vídeo aí, não sei se é muito explicativo, eu não acompanhei nenhum vídeo. Esse carro aqui é um X35, o ano 2011, tem amplificador original, subwoofer original e beleza. Tivemos um problema lá no módulo original e vou substituir o módulo. Beleza. Aqui. Deixa eu mostrar aqui. O fio de canal eu vou substituir por esse daqui, vermelho e azul. Vou cortar aqui agora. Já fiz o teste, a continuidade. E aqui também. Aqui. Vou acompanhar a quantidade de pino. Já está cortadinho aqui. Já fiz a continuidade de todos. Aqui atrás é o módulo. Aqui, ó, o fio vermelhinho lá e o azul sai aqui. E o fio verde branco sai aqui. Os canais aqui, eu vou deixar aqui escrito quem é quem. Fiz na tomadinha aqui para você ver. Esses dois primeiros, dianteiro esquerdo, os dois do aqui, ó, laranja ou é vermelho, sei lá, com azul, dianteiro esquerdo, aí pega da ponta de cá, verde com laranja, traseiro direito, e o amarelo com preto, traseiro esquerdo. Os fios do subwoofer que tá ali, original, eu vou substituir eles aqui. Essa dica é para quem sabe fazer, não vai de curioso não. Aqui já tem positivo, tem negativo, e vou fazer o fio do sinal aqui, tá bom? Essa dica é para quem sabe fazer, não adianta você de curioso tentar trocar o módulo sozinho não.